E hoje, neste 7º Congresso, aqui realizado em Mafra, é para nós uma grande satisfação poder vir à festa do bombo, à festa do instrumento e à festa da música, naturalmente. É para nós uma grande satisfação poder receber aqui cerca de 400 músicos dos vários grupos e orquestras de bombo a nível nacional e, com isto, cada vez mais valorizarmos aquilo que é também a participação dos grupos, neste caso na valorização do instrumento, mas também na valorização da nossa cultura e da nossa vida em sociedade. Bem-vindos, bem-vindos a Mafra, que hoje e amanhã possam ser dois dias de grande festa, de workshops, de desfiles, de alvoradas e depois uma novidade. Para ser em Mafra tinha que ter uma novidade, portanto que os bombos possam também tocar em conjunto com os carrilhões. Este conjunto único de carrilhões que está aqui em Mafra é de dimensão internacional e, portanto, o Congresso, também de dimensão internacional, vai, acredito mesmo, ser uma grande novidade e ser único. Bem-vindos aos 16 grupos, que tenham uma boa participação aqui em Mafra, que façam uma boa viagem até Mafra, mas, acima de tudo, façam também uma boa viagem de regresso às vossas casas. Bem-vindos. Divirtam-se e boa festa para todos. Muito obrigado. É com enorme orgulho e plena satisfação que o 7º Congresso do Bombo se realiza em tão complexo monumento. Estes jardins foram pisados por reis, rainhas, príncipes e princesas. Hoje vão ser pisados pelo muito nobre bombo, um instrumento do povo e para o povo. Um instrumento que marcava o compasso e o ritmo das vidas, das festas, dos bailes e dos corações. Sons primitivos que eram usados para comunicar à distância, sons primitivos que eram usados para intimidar os adversários nas campanhas marciais. E sim, ainda depois de muitas horas em reunião, ainda mantemos o brilho no olhar e sim, temos congresso. Falta agradecer a todos os diretores e responsáveis dos grupos presentes e dos que amanhã se juntarão a nós para fazermos história. Carrilhões e bombos. Temos a oportunidade de fazer algo histórico na Vila de Mafra. Muito grato também à equipa fantástica da Academia do Bombo por me acompanharem neste projeto e termos sido os obreiros de tão grandioso congresso. Grato por estar aqui, grato por estarem aqui. Somos a Academia do Bombo, somos bombos de Portugal. Então, este ano, vamos abrir o 7º Congresso, vou chamar aqui o Luís para se encarregar e entregar o bombo, que agora vai ficar na posse da Academia do Bombo. Com o 7º Congresso, Luís, trata bem do nosso menino, está bem? E faz-o viajar para longe, está bem? Aí tens. Renato, está tudo bem? Okay. Boa tarde a todos, sou Renato Silva, sou diretor do grupo do Bombo de São Simão, o terceiro diretor. O primeiro foi Alexandre da Silva, o segundo meu pai,
eu, desculpa, quero dar continuidade ao grupo, sou terceiro, tenho aqui um filho, quarta geração. O meu avô, possivelmente, começou com uma lata e fez a caixa com uma pele de coelho. Depois é de cabra, de cabrito ou de chivo. Ele tentou moderar, arranjar pessoas para conseguirem aprender a tocar instrumentos de percussão. Conseguiu, arranjou um aqui e um ali, porquê? Antigamente, hoje há bares, há cafés, há muito onde a gente se entreter. Antigamente não. Antigamente eram os campos, mais nada. E então aquilo era o tratamento das pessoas. Ele inventou as músicas, que é tudo por ouvido, ainda hoje ensino por ouvido. O grupo de São Simão é situado em Amarante, está todo o litoral e Minho. É um grupo que tenta ajudar as pessoas a viver com outros grupos, sempre de bem, para que os bolos nunca acabem. Eu tenho noites que, quando tenho festas a fazer, penso que tudo que esteja correto para que tudo corra melhor. Antigamente os transportes não haviam e também não havia dinheiro, cachê, para isso. Então os instrumentos eram transportados às costas para as romarias de Angra do Castelo, Monte Lima, Arcos de Valdevez, Ponte da Barca. Iam a pé para as freguesias para angariar dinheiro para as festas. E desejo a todos que continuem o vosso gosto de tocar bombo, de tocar caixa e banhais a todos. Então, olha, vou fazer já a primeira pergunta, que é óbvia. O vosso grupo tem mulheres? Sim, claro que sim. Pronto, aqui está a resposta. Mas inicialmente... Eu estou a brincar. Estou a brincar. Foi formado e não eram permitidos. Aliás, quando eu comecei no grupo dos Asprestas e do Douro, nem sequer era permitido entrarem raparigas. Portanto, era só homens mesmo. E eu, aos poucos, fui tirando essa ideia, não é? E atualizando o grupo, evidentemente, mas as mulheres são bem-vindas ao nosso grupo, fazem falta, e claro, são como nós, tocam bombo, tocam tarola, andam com a bandeira, fazem tudo, só não é que os bonecos são mais pesados, estão mais para a malta mais jovem, mas estão completamente integradas no nosso grupo. Parabéns, então. Eu estava aqui a brincar porque o Rui estava a perguntar aqui, enfim, a fazer-me um desafio que eu entendi mais ou menos só. E também gostava de saber, além dos bombos e das caixas, vocês têm outros instrumentos? Sim, temos as gaitas de foles, neste caso a gaita de foles galega, que é mais, pronto, aqui da nossa região. Portanto, aqui praticamente somos os únicos grupos que, aqui no nosso grupo, distrito, talvez, que tem assim 7 ou 8 gaitas de foles a tocar sempre, portanto, sempre que somos chamadas, não é? Temos também as concertinas, que foi há pouco tempo que começamos a introduzir, as pessoas gostam, o público é que nos pede e nós temos, portanto, também temos um grupo de concertinas. Ainda posso fazer mais uma pergunta? No vosso grupo, alguém faz bombos ou não? É assim, no nosso grupo fazemos também bombos. Portanto, compramos o material em si, o metal, e depois os arquilhos e tudo, cordas. Somos nós que montamos, as peles também compramos, pronto, e até compramos na zona de Braga. Mas montamos sempre nós tudo, não é? Mesmo até os bonecos. Os nossos bonecos são mais antigos que o grupo. Portanto, mas conseguimos conservá-los nós, pronto, de uma maneira tão razoáveis, não é? Para a classe que levam nestes meses todos de trabalho, a gente todos os anos ratificamos um bocadinho e tal, mas os bombos estão. Estamos à volta de 40 bombos. Prontos para tocar. Thank you.
são de onde? Do Alto Minho? Do Alto Minho, por isso temos pessoal dos lados do Porto, da Braga, da Viana, dos Jardos, e nós pessoalmente somos de Nalgaço, isso de frente à Galícia. Bem, quantos são vocês no grupo? Quase 20. Quase 20. E são do sexo masculino e feminino? Todos juntos, homens e mulheres, temos desfeitos mulheres. Eu também vi numas imagens vossas que também têm crianças a tocar convosco, não é? Sim, sim. O mais novinho vai ter 2 anos e pronto, a mais velha vai ser 10. Obrigado, Rui. Queria cumprimentá-los, acho muito interessante. Fiquei curioso por saber se vocês conhecem outros grupos de bombos aí em França e como é que tem sido a recepção da população francesa em relação a esta tradição sonora portuguesa. E obrigado. Desculpa, a nível de Portugal, há outros grupos, e uma pessoa tenta ter um contacto com eles, cordiáveis e amigáveis. Acho que não, encontra-se muito mais nos dados de Paris, que é 300 km de cá, e agora ao nível da recepção de cá dos franceses. É sempre um grande prazer ter para receber, porque aí está a maior parte das manifestações que uma pessoa faz, é sempre para festas francesas. Domingos Moraes, estou aqui deste lado. Nunca vos prenderam por tocar bombo na rua, pois não? É muito bonito ver que há um grupo que neste momento está a afirmar a sua cultura num país e de princípio estranha-se e depois entranha-se, não é? E portanto os bombos têm toda a possibilidade de serem, digamos, muito queridos e muito estimados pelas comunidades que vivem em França, todas elas, não é? E vocês têm uma grande responsabilidade, porque no fundo vocês representam a cultura portuguesa aí, quando fazem, quando tocam o bombo. Olha, queres apresentar os teus colegas? Hoje podem se apresentar. E há uma história muito comovente quando foi Amarante, o terceiro congresso, porque entretanto em Amarante formou-se um grupo feminino, que são as Rosas de Jazente. Não, a moça que fundou o grupo, Eugénia, exatamente. Tentei que ela viesse cá, nem que fosse só ela, dar um testemunho de ter sido o calvário dela ao longo da sua existência para formar um grupo de mulheres, porque eu conheço mais ou menos a história. Ela, filha de um tocador, portanto nasceu no seio de um grupo de bombos e também tocava. E tocava bem e até chegou à caixa. E aquilo era um problema sempre para ela. Portanto, imaginem num grupo de homens, uma menina, ela assim cresceu e um dia deve ter soltado o grito de Ipiranga e disse, acabou-se a história, vou fazer um grupo só com raparigas. E assim fez. E em Amarante houve uma senhora, uma moça, Fernanda, que fez um testemunho muito emocionante, que foi o seguinte. A senhora tinha um filho, já adulto, num grupo de bombos, salvo erro, no grupo de Jazente. E faleceu o filho, e ela ficou com o bombo lá e ficou deprimida durante muitos anos. Sempre a olhar para o bombo e lembrar-se do filho. E contou ela, em Amarante, no congresso, que quando se formou aquele grupo feminino, ela integrou o grupo e ganhou uma nova alegria de viver. Portanto, eu não sou uma super mulher, eu também caio. Fiquei muito mal. E tive mal até de ir para aqui. Quando aqui cheguei e olhei para o bombo, passou. Ou seja, o bombo... O bombo é uma paixão, e eu não me canso de agradecer ao Eugénia, o bombo é uma paixão, e é uma descarga emocional enorme e... Ao tocar meia hora, uma hora, duas horas e meia, porque nós deixámos os homens terminar, vocês estão aí, sabem que é debate, e nós estávamos pum, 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 também nos cansamos.
Portanto, as mulheres, não somos mulheres, mas temos força. Nós ainda não conseguimos é provar-vos a nossa força. O nosso virem contra nós. Portanto, o bombo, para além de ser arte e cultura, também nos liberta das más energias. E é isso que eu tenho sentido. E vou terminar desta forma. Eu estou mais rica e vou ficar mais rica com este congresso. É por isso que eu estou aqui. E continuarei a enriquecer, não só por aquilo que eu estou a fazer um curso de técnica à Sociedade de Saúde, que vou terminar no ano que faço 60 anos, 12º ano, e vou continuar a tocar nas rosas enquanto eu puder com aquele bombo que tinha ontem, porque quando eu não puder com ele, eu deixo de tocar. Eu não quero um bombo pequenino. Muito obrigada por ouvirem. Muito obrigado pelo convite, Rui, para estar aqui neste Congresso do Bombo. É a segunda vez que estou no Congresso do Bombo. Tocar por música é importante, mas a arte mesmo é tocar de ouvido, porque tocar por música para mim é mais fácil. Eu li aqui o papel e estava lido. O ouvido é que é aquilo que é fundamental na apreensão dos sinais. E o bombo é o nosso companheiro da Suíça, acabou por dizer isso mesmo. Isto é, o instrumento dele era o boneco, mas foi dentro do boneco, na personagem do boneco, que ele fez parte do grupo de bombos e foi dentro do boneco que ele aprendeu a tocar bombo. E portanto, e mais tarde, quando é colocado na situação de ter que tocar o seu bombo e de ensinar a tocar o bombo e de fazer quase uma comunidade de bombos, qualquer dia um golpe de Estado de bombos na Suíça, de facto, ele foi buscar ao ouvido aquela que era a sua impressão. E depois lá se terá ajeitado, lá terá visto como é que a mão assentava na baceta, como é que era possível tocar o seu bombo. E de facto é aquilo que acontece. Eu aprendi também alguma coisa de bombos. Eu aos 15 anos entrei num grupo de música popular, daqueles que nasceram depois do 25 de Abril. E a figura mais importante daquele grupo de música popular, não sei como é que lá foi parar, porque eu não sou dos iniciantes, era um bombo de lava-colhos. E o bombo de lava-colhos, de facto, era uma figura essencial em todas as músicas. O bombo de lava-colhos até tocava em cantigas de amor. Mas ele tinha realmente uma voz natural quando tocava a cantiga do bombo, ao alto e ao alto e ao alto, quanto mais acima, mais alto ao salto. E, portanto, quando ele era chamado a cantar no seu sotaque, ele cantava de forma muito mais impressiva do que nas outras músicas todas que também cantavam. Ele era como o nosso amigo no boneco, isto é, o instrumento deste bombo era lava-colhos, mas quando era preciso tocar a chula, ele lá ia à chula, e quando era preciso ouvir, também ia ouvir, e quando era preciso o que quer que fosse, ele ia fazer aquilo que fosse necessário fazer. E de facto o bombo é para um miúdo, eu entrei no grupo aos 15 anos, para um miúdo de 15 anos que entra num grupo, o bombo, aquele bombo, era realmente uma figura essencial. Até porque ele não é apenas um instrumento musical, ele é um desafiador de condição física também, porque quando ele é levantado ao ar e baixa de novo com a força da gravidade, ele acaba por assumir um papel que é um papel móvel, que é um papel poderoso. A verdade é que os bombos, e eu estou muito sensível àquilo que disse aqui o nosso companheiro, que também esteve aqui a falar sobre a questão das peles dos bombos. Mas, de facto, a pele natural é qualquer coisa que nasce do seu passado pastoril, nasce do passado pastoril do passado de toda a nossa música. Mas dizia um tocador em Urroz, estávamos com 2 graus abaixo de zero, dizia ele, isso da pele natural é muito linda, é para os meninos de Lisboa, porque aqui a gente tem que tocar no frio, e se a gente tem pele não toca nada e não soube nada. Portanto, de facto, as pessoas adaptam-se àquilo que são as condições da sua vida e às condições, e são sempre abertas, curiosamente, aos novos desafios da vida. E por isso é que há mulheres nos grupos, porque chegou-se a uma conclusão de que era uma estupidez não haver mulheres nos grupos, por uma razão muito simples, porque a tradição é exatamente aquilo que nós queremos que ela seja. Não há outra tradição senão a da vontade das pessoas. Sendo que é certo que a tradição tem um outro lastro, que não é o lastro do desempenho humano, porque isso é igual nas mulheres e nos homens e nas crianças, como nós vimos nos grupos que existem por todo o nosso país. O que é essencial é a raiz do objeto estético, isto é,
a batida que se toca, a batida é que é essencial. Se a batida é feita por uma mulher, é feita por um homem, ela é uma mesma batida. Porque essa batida, congregando toda a gente, acaba por ser a tal linguagem de que há bocado falou o Rui, que é o falar em português. A verdade é que o bombo não fala só em português, o bom português não fala só em português. É como os portugueses, fala com sotaques de cada lado. E isso é que tem graça. De facto, os sotaques que o bombo vai adquirindo. E isso é que é muito interessante naquilo que é a dinâmica destes grupos de bombos que eu venho acompanhando de fora, mas com muito interesse. Que são, ao fim e ao cabo, projetos coletivos, comunitários, e que levam vozes diferentes a coincidir no mesmo terreiro. E por isso mesmo estes congressos do bombo são essenciais. Porque estes congressos do bombo são o lugar onde se juntam as vozes todas numa voz comum, mas sem perder a voz individual. E isso é fantástico, de facto, nós podermos ouvir aqui pessoas que contam as suas histórias de vida, que até se emocionam com as pessoas que fizeram parte das suas histórias de vida e que levam, ao fim e ao cabo, a estes relatos todos que nós temos, aquilo que é essencial no bombo, que é a humanidade do bombo. O bombo é um instrumento humano. E, portanto, essa humanidade é essencial. Eu vou já terminar, não quero monopolizar, vou só ler-vos, já que tive esse trabalho, vou ler-vos apenas a última frase que aqui tenho no meu discurso. Eu fui ao site do Tocar Fora para ver qual era o mapa do bombo que nós podíamos enfiar no mapa de Portugal. E esse mapa, um bocado por culpa, boa culpa, do Tocar Fora, é um mapa nacional, é um mapa que vai de cima a baixo e vai para as ilhas também. Isto é porque, numa certa altura, entendeu-se que tradição era só no sítio onde existia a bomba há 100 anos, mas o Tocar Fora achou o contrário, achou que tradição é quando alguém quer pegar um bombo e faz com que ele seja também com o seu caldeirinho. E, portanto, esse mapa é um mapa muito grande. E então dizia eu no final, o mapa do bombo é hoje um mosaico de identidades, umas herdadas, outras em formação. Um terreiro imenso em que se cruzam linguagens, tempos da história, tecnologias. O saber que já foi de pastor circula agora em selvas de betão, acordadas para a origem natural daqueles lugares, pelo toque forte dos bombos, acompanhados da solidariedade rendilhada do cantar da caixa. Anunciam um tempo novo de construção comunitária, em que a música do povo volta a ser elemento de partilha. Juntam braços e ribam bares, talvez por saberem que no mundo sonoro em que se resiste à uniformização, os bombos unidos jamais serão vencidos. Olá, eu sou o Vasco Sequeira e este é o grupo de bombos. Toca aqui! Em Berna, este grupo de portugueses anima as ruas suíças com os seus bombos. Os Toca Aqui ainda estão no início, mas já têm muito para contar. Oi, viva! Vasco! Olá, boa tarde! Então há um grupo de bombos em Berna? Sim, é o grupo de bombos Toca Aqui. Sois vós? Sim. Ora, Vasco, estás sozinho ou tens mais colegas do grupo? Aqui, de momento, tenho o meu filho que é o colega do grupo. Olá! Há quantos anos é que criaram o grupo? Olha, este grupo foi criado em 2011 e foi por mim, Vasco Sequeira. O porquê de eu fundar já este grupo em terras suíças? Eu, antes de ir para a Suíça, andei por outros países, Bélgica, França, Espanha, a trabalhar. Só que eu não sempre andava no grupo das freiras de Sinfins do Douro. De curiosidade, está aí o Sr. Presidente Pedro Manuel Fernandes Pinto, que é o presidente do grupo de bombos, onde eu inseri durante quando estava em Portugal, antes de sair para o estrangeiro. E então este grupo foi fundado para matar as saudades, para montar, já que eu não podia estar no meu país, como andava lá no grupo das Pereiras, e então eu cá fora tentei. Primeiro ingressei-me no Rancho Folclórico, português de Berna, só que não estava satisfeito, até que juntei uns amigos que me motivaram para ir para a frente com o grupo, e então foi assim que eu montei o grupo de bombos, o Toca Aqui de Berna. E quantas pessoas estão a tocar no grupo neste momento?
Neste momento estamos à volta de 22, vai entre 22 e 25. Homens e mulheres, rapazes e raparigas? Sim, homens e mulheres, sim. E onde é que vocês vão buscar os bombos? Encomendam-os de Portugal? Sim, nós os bombos vieram todos de Portugal, da casa do Sr. Manuel Alves, de Guimarães. Nós tínhamos primeiro um senhor que tinha um restaurante português, tinha uma sala, e nós, os primeiros passos durante 3 anos, foi nessa sala que o senhor nos emprestou. E então nós tocámos, esse restaurante fechou, daí para cá não temos tido ensaios a tocar, pronto, para ensaiar, não temos tido. A única coisa que nós fazemos nas festas, quando vamos às festas, é uma hora antes, no recinto das festas, nós fazemos um pequeno ensaio daquilo que nós já sabemos, daquilo que nós vamos inventar, daquilo que a gente possa... Sim, nós estamos aqui em dificuldades, não é como nós estamos aí em Portugal. Vocês têm também elementos que sejam de outras nacionalidades, além de portugueses? Não, são todos portugueses, não da mesma região, são todas de várias regiões de Portugal, não é só de uma região. Estamos de Guimarães, de FAP, de Amarante, de Sem Fins do Douro, a maior parte. Mas nada impede que, por exemplo, suíços que queiram tocar com vocês possam integrar o grupo. Não, nada impede. Claro. Sejam bem-vindos. Vocês mantêm algum contacto com os grupos de bombos em Portugal? Sim, alguns. Sim. Nós até tenho o Facebook, tem vários grupos de bombos que a gente comunica com alguns deles, sim. Quando foram de Portugal, já todos sabiam tocar ou há elementos que aprenderam com outros colegas já aí na Suíça e que nunca tocavam, não tinham tocado antes em Portugal? Não, nunca tocaram antes e foi eu que os ensinei a tocar. Ah, muito bem. Não, eu aprendi, foi no grupo da Experiência Sem Fins. Aliás, eu nem sabia sequer tocar uma caixa, nem um bombo sequer. Nunca toquei uma caixa, um bombo já, nos bombos sem fins, porque o meu instrumento era o boneco. E eu, por estar dentro do boneco, ouvir aquelas músicas, aquelas batidas, sempre ficou no meu ouvido e deu para tocar depois aqui, formar aqui um grupo. Obrigado. Graças, senhor. Mas é engraçado que eu aqui já na Suíça já consegui, isto é, fomos os padrinhos de um grupo que estava a iniciar e eles não queriam entrar em palco, tinham medo, e eu estive, o senhor presidente na altura da associação, pediu-me para eu dar um voto de incentivo para eles irem para cima do palco, e depois tivemos, para eles não terem vergonha, não terem medo, até meti-os em conjunto com o meu grupo e eu a tocar com eles, a ser o maestro, e eles a tocar tudo ao mesmo ritmo do nosso grupo. E outro, um grupo dali de Montei, que fui também ajudar na altura, os primeiros passos, que hoje também estão cá, pronto, estão a progredir sozinhos agora. Não queremos só arranjos folclóricos ou grupos concertinas, também queremos outros grupos de bombos. Porque eu continuo bem a dizer, o grupo de bombos também é cultura portuguesa. É, e outra nota para realçar, também sim, somos o grupo de bombos de Berna, da Suíça, somos os únicos a fazer festivais de aliás, encontro de bombos, sim, por mostrar a nossa cultura também, porque continuo a dizer que os bombos também é cultura portuguesa. Já tiveram grupos de França, de Portugal ainda não, mas já foram convidados a vir. Até posso mostrar os livros. Olha, muito obrigado pelo teu testemunho. Tá, muito obrigado. Obrigado, Vasco. Eu quis apenas trazer aqui, enfim, no decorrer desta sessão, o que é que eu poderia trazer que, de certo modo, pronto, complementasse o que já se passou. E o que me aparece como claro, e agora com a fantástica intervenção do Manel, não é? Dizendo que os bombos
têm sotaques diferentes, consoante os sítios, eu diria também que eles não têm fronteiras. Tenho a impressão que hoje esta sessão nos mostrou isso mesmo. Ou seja, a prática do bombo em grupo acaba por ser qualquer coisa que nos transcende e que ultrapassa fronteiras e que pode ser... Eu não me admira que possa haver, como aliás o Rui já teve essa experiência, ele já foi a outros países e fez isso, que não possa haver grupos de suecos, de finlandeses, de gente da Itália, da Córsega, sei lá, que um dia acham muito interessante, porque não, formar um grupo com estes instrumentos, não é? São desafiantes. São instrumentos que se podem fazer, encomendar, é realizável criar um grupo, o investimento não é muito grande e as vantagens são óbvias e todos vocês as conhecem. De qualquer forma, eu tenho a impressão que, por exemplo, reconhecer que há práticas do bombo, por exemplo, na Galiza, nós sabemos, temos andado atrás dessa presença, é bom saber. É bom saber que a fronteira não impediu nunca que, de um lado para o outro, houvesse práticas que são comuns. E, de facto, na Galiza há grupos de bombos, como nós temos vindo a descobrir. Tem uma prática, tem gente que constrói, tem grupos mistos a tocar e tem a impressão que é toda uma porta que nós temos que abrir também. Quer dizer, o ser internacional quer dizer que em próximos encontros e congressos vamos ter que ter os amigos da Galiza connosco, porque eles, por direito próprio, merecem estar connosco. E depois há práticas em que um instrumento, que é um bombo, de facto, peninsular, também está presente. Um caso gritante, e que ainda agora eu tive uma pessoa a falar sobre isso, são as caixeiras do Divino Espírito Santo de São Luís do Maranhão. É um grupo de mulheres, central das festas do Espírito Santo em São Luís. E se vocês virem como é que elas funcionam, como elas têm diferentes toques, vão dizer, esta gente é da nossa equipa. Este grupo de bombos São Luís de Maranhão de Mulheres tem, por direito próprio e pelo que faz, uma proximidade com a prática do toque de bombo que nós temos aqui. E depois, claro, o instrumento de bombo não termina nos grupos de bombos, como todos nós sabemos. O bombo do Espírito Santo dos Açores é exatamente o mesmo instrumento. Em contexto diferente, é um instrumento que toca sozinho, não é? Com outros instrumentos por vezes. Ou o bombo que é usado em Cabo Verde nas festas do Colar de São João. É o mesmo instrumento que nós temos. Aliás, é uma caixa, não é? Propriamente um bombo. E tenho a impressão que estas diferentes presenças destes instrumentos devem ser, pelo menos, reconhecidas e consideradas como projeções da cultura, no caso portuguesa, claramente, nesses países. Eu fiquei extremamente sensibilizado por ver entrar agora aqui a falar connosco pessoas que estão na Suíça e que estão em França. Quer dizer, nem é, sabem o que... O sentimento não é propriamente da portugalidade exacerbada, que tem a impressão que é um pouco assustador, mas é o afirmar uma prática que é feita por uma comunidade, não há dúvida nenhuma, que não é fechada a que entrem pessoas de outras nacionalidades. E isso, aliás, é daquilo que eu acho fantástico na nossa cultura. Eu vi grupos de canto alentejano com alemães que vivem lá, e vi grupos, nomeadamente no norte da Europa, em que, por iniciativa de portugueses, incluem depois pessoas de lá. Eu estou-me a lembrar, por exemplo, uma experiência fantástica que aconteceu na Holanda, um grupo chamado Venham Mais Cinco. Metade eram portugueses, a outra metade eram holandeses. E, no entanto, a cultura portuguesa tinha lugar, a influência da cultura holandesa também tinha lugar, e isso dava-vos, digamos, aquela vivência transformou o grupo e tornou a vida deles muito mais rica, muito mais interessante. O que eu tenho a impressão, e a sensação que eu tenho, é que o bombo e a prática do bombo transcendem um pouco até aquilo que é os grupos que em cada sítio estão construídos. Nós, em Portugal, temos agora uma experiência fantástica. A quantidade de crianças e jovens que estão a tocar o instrumento ultrapassa tudo aquilo que há 20 anos nós pensávamos ser possível. Quer dizer, há 20 anos não havia as dezenas de grupos a tocarem e a tocarem bem.
E como isso tornou qualquer coisa que, como diz muito bem o Manuel Rocha, hoje em dia a tradição é aquilo que nós construímos, é aquilo que é feito. E vai acontecer no Algarve, vai acontecer no Alentejo. Portanto, não há um exclusivo, digamos, desta prática, porque a pessoa nasceu em Sanfins do Douro, ou porque a pessoa nasceu, ou por pessoas de aqui em Mafra, seja onde for, de facto, todos têm o direito a ter esta riqueza que é a prática musical com estes instrumentos. E, portanto, isto só pode correr muito melhor daqui para a frente, não tenho dúvida nenhuma. Os próximos congressos vão ser, com certeza, mais participados e vão-nos trazer novidades que nós nem imaginamos, é o que eu penso. Ou seja, aquilo que vai, o que os grupos vão descobrir e fazer, vai-nos, espero bem, surpreender. Porque isto não é um processo parado e aqui está, é um processo dinâmico e em que a novidade vai ser sempre, penso eu, o grande mote. Obrigado. Quando o Rui me desafiou para trabalhar com o Toca a Refar neste sentido de promover uma inscrição da prática dos bombos no, na lista de património cultural e material em Portugal, eu fiquei todo contente, fiquei a achar que era muito interessante poder fazer este trabalho, mas também fiquei cheio de dúvidas e cheio de questões. Então, afinal, como é que nós vamos juntar todas as práticas dos bombos que existem? E inicialmente tínhamos até a ideia de juntar simultaneamente a construção e as práticas, o que depois não foi autorizado. Bom, e este processo foi muito longo. Logo no primeiro congresso do bombo que participei no Funchal em 2000, no Funchal, perdão, no Seixal, também aqui acaba em Chal, no Seixal, o Paulo Costa esteve lá nessa altura e nós já tínhamos iniciado bastante trabalho, já tinha sido feito bastante trabalho e já tínhamos iniciado a redação, a escrita do dossiê de candidatura, que é um dossiê bastante extenso, que exige muita descrição e muita reflexão de alguma forma e também um conhecimento intenso da história, das fontes que existem para estudar a história dos bombos, da presença dos bombos nas várias regiões e esses dados, como vocês imaginam, nós quando temos uma transmissão oral, como nos contou o Paulo Renato, há uma transmissão oral, uma memória oral desde 1935 do avô dele, do pai dele, da atividade. Nós sabemos isso, são dados válidos, são pessoas vivas que conheceram pessoas vivas. Mas há um problema quando nós já não está ninguém vivo que tenha conhecido o suposto criador lá muito, muito para trás, e aí torna-se bem mais difícil de confirmar os factos do ponto de vista histórico, porque quem conta um conto acrescenta um ponto, não é? E se eu falar do meu bisavô que nunca conheci e se puser coisas na boca dele, eu posso exercer a minha imaginação à vontade, porque não está cá ninguém que me possa desdizer. E portanto, a memória oral é muito importante e tem que se confiar nela até um certo ponto. A memória escrita da história dos bombos é bastante mais difícil, enfim, mas também existe e tem que se pesquisar nos sítios certos. Mas isto tudo para contar a história da minha relação com o Toca a Refar e com este processo e com este desígnio da inscrição das práticas dos bombos. Em 2018, o Dr. Paulo Costa, de facto, esteve connosco, disse-nos que talvez dentro de um ano tivéssemos a candidatura aprovada, mas a verdade é que o tempo foi passando, a Direção-Geral do Património Cultural, que é o organismo do nosso Estado, do Governo de Portugal, tem a responsabilidade de apreciar estas propostas e depois de as aprovar ou não. Foi demorando, mas em 2021, de facto, finalmente tivemos um feedback da Direção-Geral do Património Cultural. E foi muito interessante esse primeiro feedback, porque nos disseram o seguinte: vocês fizeram uma candidatura, querem inscrever uma prática que existe em todo o país, mas vocês não estão a dar destaque a todo o país.
E eu nessa altura, o Rui não, que o Rui sabe muito mais do que eu, mas eu interroguei-me, caramba, mas será que há grupos no país inteiro? Fui ver o mapa do Tocarro Faro e de facto existia. Havia dúvidas, por exemplo, na Madeira, penso que no distrito do Funchal, que no, eu não sei se há, ainda não, se alguém souber que fale agora, por favor, e que me diga. Nos Açores sim, há vários grupos, mas na Madeira era o único distrito que aparentemente não aparecem, mas em todos os outros distritos aparecem. Claro que no distrito de Vila Real ou de Braga há muitas mãos cheias de grupos de bombos, e no distrito de Faro, no Algarve, há se calhar uma ou duas mãos cheias de bombos, de grupos de bombos. Portanto, a prática dos bombos não está distribuída de uma forma igual por todo o território de Portugal, mas existe em todos os distritos e podemos de facto dizer que é uma prática a nível nacional. E isto foi a Direção-Geral de Património Cultural que nos chamou a atenção para isto e disse-nos: vocês têm muita responsabilidade, porque esta é a primeira candidatura de uma manifestação ao património cultural e material em Portugal que tem um alcance nacional. Porque todas as outras, ou é uma festa local, ou é os ovos moles daqui, ou é uma prática de construção de barcos muito específica num determinado sítio, ou é o Cantar dos Reis em Alenquer ou em Ovar, e são manifestações muito localizadas no espaço. Esta não, esta é a nível nacional, então ela tem que ser exemplar, pediram-nos isso, esta candidatura tem que ser exemplar, e pediram-nos para reformular de alguma forma aquilo que já tínhamos feito, que não discutiram, que estava bem, e falávamos das tradições do norte de Portugal, do Minho, de Trás-os-Montes, do Alto Douro, da região da Beira Alta também, evidentemente da Beira Baixa, falávamos muito das tradições recentes, ou das práticas recentes, muito influenciadas pela ação do Toca a Rufar, não só na região de Lisboa, mas também no Norte. Estou a pensar em Ovar, por exemplo, em Santa Maria da Feira, onde estas práticas tiveram muito eco. As ações de formação que o Toca a Rufar foi fazendo ao longo dos anos e continua a fazer tiveram um impacto e tiveram influências locais muito interessantes, porque deram origem a novos grupos, grupos às vezes com uma imaginação e uma criatividade muito, muito interessantes, que nunca renegam a tradição portuguesa, dos ritmos base, copo cheio, como se diz no Alto Douro, o ritmo de chula, e que é o mesmo ritmo, certamente, que os nossos colegas e compatriotas dos grupos do estrangeiro também utilizam, mas muitos dos novos grupos agregam a esse toque, a essa identidade sonora e musical, agregam alguma coisa. E isso, de facto, na candidatura estava explícito, mas estas regiões estavam mais bem descritas do que o resto. Então, o desafio que a Direção-Geral do Património Cultural nos lançou foi que também descrevêssemos com mais detalhe e com mais informação, e é importante porque ela vai ficar escrita, sobre grupos noutras regiões do país, no Alentejo, por exemplo, ou mesmo nas práticas da Beira Alta. As do Alto Douro, eu acho que não estavam assim também tão bem descritas e representadas, e acho que agora, nesta altura, o estado em que a candidatura está, ela está na última, digamos, revisão entre alguns colegas. Uma das pessoas que está com neste momento, que tem a candidatura para a ler e para dar a sua opinião, é um potencial participante deste congresso, mas que por motivos de agenda não pôde vir. Se calhar alguns de vocês conhecem o Napoleão Ribeiro, que está a escrever um livro sobre o bombo em Portugal e que vai ser editado daqui até dezembro. É um antropólogo que está também a dar uma ajuda desse sentido. Eu agora gostava também de vos falar um pouco sobre o que é que fazer esta candidatura nos permitiu perceber ou compreender melhor sobre a prática coletiva dos bombos ou as práticas coletivas dos bombos em Portugal. Em primeiro lugar, é que a tradição portuguesa, muito antiga e que remonta seguramente, sem dúvida nenhuma, ao século XIX, mas possivelmente mais, mais,
mais para trás. A utilização de bombos, certamente que sim. Agora, se uma prática que tivesse já alguma identidade daquelas que nós temos no presente, aí, em princípio no século XIX, sim, mais para trás é muito difícil de o dizer. Portanto, esta é uma tradição com identidade e que existe em Portugal desde há muito tempo. Em segundo lugar, também percebemos que há duas grandes abordagens por parte dos grupos e das práticas coletivas. Duas grandes, depois há algumas outras pequenas, que não têm uma expressão tão dispersa. E para explicar já o que quero dizer com isto, por exemplo, o que o Domingos Moraes falou, a prática do Colá São João, cabo-verdiana, que se pratica em Portugal, é uma prática mais limitada, é coletiva, mas é uma prática mais limitada no espaço, mas também, por exemplo, as festas nicolinas em Guimarães, que tem uma utilização muito grande de bombos, mas é uma utilização com princípios e funções rituais muito diferentes daquelas que os grupos de bombos organizados e, enfim, formais têm. Mas são práticas também que envolvem bombos, caixas, etc, etc. Mas os dois grandes abordagens do bombo são aquelas que vêm do passado e que mantêm a história, mantêm a prática, a tradição, caixas, bombos, gaitas de fole, por vezes também concertinas, e que têm muita presença em Trás-os-Montes ou no Alto Douro, nas grandes romarias do Minho, em Viana do Castelo, ou em Amarante, ou em Lamego, também em Gaia com os Mariantes do Rio Douro também, na festa do São Gonçalo. E estas são práticas que vêm do passado, estão vivas no presente, estão cheias de força e vão continuar para o futuro. Há um outro tipo de práticas, e claro, não estava a mencionar a grande tradição de lava-colhos, que é importantíssima da região da Beira Baixa, não só lava-colhos, mas também da zona do Souto da Casa e de outros grupos, nas festas de Castelejo, que têm o seu ponto alto, não é, de Santa Luzia. Há também, por exemplo, a Festa dos Montes na região de Trancoso, que é uma tradição muito bonita, também muito antiga, que traz grupos, as maltas, que vêm de vários pontos e que se encontram ali na aldeia de... uma aldeia que tem um nome onde eles se juntam mesmo. Não me lembro agora... Enfim, não me recordo agora do nome da aldeia. E depois, além destas tradições que vêm do passado, que estão vivas e vão continuar para o futuro, há outras que foram muito marcadas pela prática e pela abordagem do toca a rufar e que integraram na sua prática outros ingredientes para além de tocar os bombos e as caixas. Muitas vezes integraram um terceiro instrumento de percussão, que é o timbalão, tocado normalmente até na horizontal, e que também incorporaram outro tipo de atitude gestual e até de repertórios mais, enfim, compostos, novos, mais elaborados, quer dizer, com uma elaboração diferente, diria eu, mas que se baseiam sempre na matriz, na nossa matriz antiga e que vai para o futuro. Percebemos também que há uma grande, grande diversidade de toques. Dentro do mesmo modelo há uma variedade enorme. Há um envolvimento nas práticas coletivas de muitos tipos de instituição, escolas, associações culturais, organismos como as próprias juntas de freguesia, grupos de imigrantes, enfim, há uma diversidade enorme, que é uma riqueza, e depois também se percebe que, no presente, os grupos de bombos adquiriram uma, digamos, como é que eu posso explicar isto? Uma verdade grande nos consumos culturais do dia-a-dia. A ver se eu explico isto, que isto é uma coisa um bocado académico. Se nós pensarmos, por exemplo, na atividade dos ranchos folclóricos e nos seus repertórios, eles têm repertórios muito cristalizados, ou seja, há muito pouca criatividade dentro da atividade dos ranchos folclóricos por via da sua própria filosofia, muitas vezes, que é manter tradições e práticas e danças e trajes tal como se praticavam no passado, num passado de 100 anos ou de 120 anos ou alguma coisa assim do género. E muitas vezes essa música que é tocada e cantada e
dançada pelos membros dos ranchos folclóricos, ela nem sempre faz parte do cotidiano dessas pessoas. Faz parte desse cotidiano quando elas estão em cima do palco a apresentar aquele conteúdo cultural. Ora, com os bombos isso não acontece. Os bombos estão presentes e ativos na vida das pessoas. Também só acontecem quando as pessoas estão, de facto, em atuação. Mas não têm esta carga e esta preocupação de estarem a representar um passado. Estão a representar o presente, a sua vida, o seu cotidiano, as suas relações, as suas inserções nas comunidades em que estão. Isso é uma conclusão que se pode tirar deste estudo sobre as práticas dos bombos, é a sua presença e a sua importância na vida cotidiana das comunidades, porque ela corresponde a uma expressão real do presente e não a uma expressão idealizada do passado. Porque, na verdade, isto tem que se dizer, um etnomusicólogo diz que tem que dizer a verdade, aquilo que os reis folclóricos fazem é muito importante, é muito respeitável, deve continuar, mas é uma representação de um passado. É aquilo que a maior parte dos reis folclóricos pretendem fazer. E esse passado já não está no presente. Está no presente através dessa memória e dessa representação. Mas é diferente, nesse sentido, das práticas dos bombos. Muito, muito diferente, na minha opinião. Finalmente, e para me calar, que já estou a falar há muito tempo, e peço desculpa por isso, há também, dentro, no fundo, que grandes ideias é que eu consegui tirar, ou que se consegue tirar deste processo de olhar para os bombos como uma realidade que é preciso estudar cientificamente. Duas grandes linhas de força, criatividade e tradição. A tradição, dizia o compositor Mahler, não é transportar as cinzas, é transportar o fogo. Esse é que sim, esse é que tem que se levar para o futuro. Isso é que é a tradição, é saber transportar o fogo para o futuro. Não é trazer as cinzas atrás de nós, porque as cinzas já não nos vão aquecer, já não vão dar sentido. Dão sentido, evidentemente, à nossa memória, aos nossos valores, mas não nos levam para o futuro. Para o futuro, o que nos leva mesmo é o fogo. E estas duas linhas de força, criatividade e tradição, podem-se traduzir num terceiro conceito que está muito na moda: sustentabilidade. Ou seja, através da criatividade que os grupos de bombos têm sabido imprimir à sua atividade não só musical, não só performativa, mas à sua atividade e à sua presença social, à sua presença educativa, à sua presença em tantos campos da nossa vida, que são muito, muito importantes e que precisam, de facto, de sustentabilidade. A junção tradição mais criatividade igual a sustentabilidade. E os grupos de bombos são dos maiores exemplos e dos melhores exemplos em Portugal para este serviço, para este nosso futuro comum. Obrigado a todos os bombos por serem quem são e fazerem o que fazem. E obrigado aqui ao Rui, que é um exemplo para mim e nunca deixará de ser. Obrigado. Boa tarde a todos os grupos, aos tocadores. Quero também agradecer à organização deste congresso, claro, ao Estocar Faro, na pessoa de nosso Rui, amigo, que é responsável também por algumas mudanças de toque e de gosto dos mais jovens do nosso concelho. E aqui um agradecimento também especial, neste caso, à Câmara Municipal Fundão e do nosso grupo também à Junta de Freguesia de Souto da Casa, porque foi através de tocar faro, em 2004, 2005, que começámos, com a ajuda do Rui, começou a ser dado aulas, digamos, de bombo, da maneira como o tocar faro toca, porque já se tocava o bombo à nossa moda, à moda de Souto da Casa, Lavacóis, ao Congosta, todos os grupos da nossa região, e hoje os jovens já estão integrados também no toque do bombo. O nosso grupo é um grupo que, se repararem amanhã, é um grupo que os bombos é cada um, como costuma dizer, de sua nação. Porque são bombos que tiveram origem, digamos, numa revolta de uns terrenos em 1890, na revolta que se chama As Terras do Carvalhal,
que se chama o Carvalhal. E eram os terrenos que eram tratados pelo povo. Entretanto, o Sr. Garrete, na altura, através do seu feitor, quis retirar estes terrenos ao povo. Numa quarta-feira de cinzas de 1890. Claro que o povo fez o chamamento popular com um bombo que ainda está em nosso poder, aliás, esteve em exposição no Seixal, e o cartaz, que é para nós uma honra, o cartaz deste congresso, tem o nosso querido amigo, que ele está a ouvir-nos de certeza, Joaquim Lobato, que é o pai de Luís, que está ali também connosco, e que foi um homem que colaborou e ajudou muito em todos os grupos de bombos do concelho. Ali se faziam também os bombos, cada um à sua maneira, porque só havia aquele bombo. Mas, ao ano assim, já havia dois ou três. Depois, antes do 25 de Abril, a nossa história, por aí, o fazer e o tocar, e fazer-se estremecer, já hoje falámos na Avenida da Liberdade cheia de bombos, e fazer-se estremecer, fazer ouvir a nossa vontade ao governo, às pessoas responsáveis, pois está na nossa, está no nosso ser, no nosso povo, porque foi em 1890 que o povo se revoltou e foi com os bombos que fez também essa revolta, que ainda hoje mantém. Ir ao Carvalhal, faz-se a festa, comemora-se este grande grito de liberdade, como dizia José Mário Branco, de liberdade em Portugal, e toda a gente começou a construir o seu bombo. Há bombos de várias, há bombos com os aros em ferro, o tradicional é em madeira, há bombos em alumínio, há bombos mais pequenos, mais altos, mas há bombos de toda a qualidade. E cada um leva o seu bombo nesse dia. Claro está que antes do 25 de Abril, os bombos iam à Santa Luzia. Quando iam, apresentavam-se na quarta-feira de cinzas e na nossa festa do Senhor da Saúde, a festa em agosto. Pouco mais. E até, pronto, se calhar não dá, mas queria partilhar-vos até se calhar uma história. Já em 1984, na altura em que o professor Gravito de Lavacóis lançou o livro em Coimbra, fomos a tocar a Coimbra. Esteve, salvo ver, também o grupo Lavacóis. E o Sr. Joaquim Lobato, que era o responsável do grupo, em 84, diz-me assim: Albano, quando fores a apresentar, não fales no há quem, não fales na história do Carvalhal. Fala só que somos do Sul da Casa, conceito do Fundão, e é com muito gosto que aqui estamos, tal, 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 para a voz. E eu, mas ó, Sr. Joaquim, porquê? Sabes porquê? A revolta também intimidou, porque aqui os cardiologistas de Coimbra são todos da família Vaz Serra. Vaz Serra, que são netos e bisnetos do Aquém, que foi o feitor, que o povo lhes abriu uma cova para o enterrar vivo. Porque perguntavam de que é o Carvalhal e ele dizia: é do Sr. Garrete. Até que disse: é vós. E o povo dizia: não é vós. Tu também és do povo, também és de Santa Casa. Até que disse: é nosso. E essa é a nossa origem. E a nossa origem, se é de revolta, claro, quando as coisas estão mal, também nos devemos revoltar. Hoje é diferente, e ainda bem. E aí, graças ao amigo Rui Júnior e à Câmara Municipal Fundão, que fizeram este projeto, hoje temos a escola, temos a Casa do Bombo, situada em Lavacolhes, temos as escolas primárias, muitas delas, em todos os miúdos, têm aulas de bombos, claro, nos bombos hoje tradicionais nossos, não como aqueles bombos que o Tocar Far e muitos dos vossos grupos usam, e os miúdos tocam, aprendem, ali já com alguma mestria, com mais mestria, mas ainda bem, que é, talvez, a evolução depois dos grupos, como já foi falado hoje aqui. O que é que é dizer mais? É uma honra. Basta-me dizer, ainda há pouco estava ali a comentar, eu tenho 61 anos, entrei para o Arranjo Folclórico, tinha 5. Sempre andei no Arranjo, com os bombos. É ali que os bombos apresentam o Arranjo Folclórico, entrei para o palco com o grupo de bombos.
representando a modinha e a revolta do Carvalhal, e desde aí mantemos e queremos continuar a manter, e de certeza não vai morrer com estes miúdos todos que hoje estão a aprender e que têm gosto por tocar bombo. O que posso dizer mais é que o nosso querido costuma ser de quem é o Carvalhal, e o povo responde: é vós. Dali, por trás deste cabeça, há a serra, igual àquela. Só que este cabeça é o cabeça de São Gonçalo. É o cabeça alto, tapou a serra. E então, por ali, daquele cabeça, lá por trás, até aquele cabeça além, mais para cá um bocadinho, na cova mesmo. Sim. Que aquele cabeça tem lá uma propriedade, naquele cabeça, ao fundo. E isso é tudo Carvalhal. Olha, a senhora presente ainda. Bom dia. Era em que o povo revoltou-se. Naquele tempo era preciso ter coragem. Hoje era mais fácil, a revolta hoje parece mais fácil. Mas naquele tempo, no tempo dos reis, era difícil. E então eles juntaram-se, arranjaram uns bombos, que um ainda tenho eu. Tem mais de 130 anos. Tem uma história. E eu também sou um digo, de 77. Hoje faço 4 anos. Espero vir a fazer muitos mais. Eu vou ter de aprender a andar bem, pois os meus sonhos estão a realizar-se. Congresso do Bombo em Mafra? Sim. Tantos amigos para ver e rever. Hoje faço 4 anos e a todos vós parabéns. Eu sou o Bu e tenho 4 anos. Não sei escrever, mas foi esta a história que pedi para ser escrita. Obrigado. Esta história é nossa, mas foi contada por um colega nosso que agora decidiu meter uma pausa e saiu, mas é o Vítor. E a voz é da esposa da Célia. Esta história é uma forma engraçada que ele arranjou para contar aqui no nosso aniversário e aqui hoje no Mais Pequenotes também, para perceberem que realmente foi isto. Nós nascemos numa escola velhinha, a pedido de uma educadora de infância. Eu sou professor de música, de expressão musical, e trabalho com crianças pequeninas, algumas delas com 4 e 5 meses, e sim, tocam bombo, não há dúvida. É possível. Não sabem um chula, não sabem um malhão, mas sabem explorar o instrumento. Portanto, é isto que eu levo para as minhas aulas, e foi através delas que acabámos por conseguir constituir um grupo. Então, a Academia os Bombos da Encarnação, e depois, mais tarde, a Academia do Bombo. E a Academia do Bombo, porque é a Academia do Bombo? Nós pensámos em ter na Academia do Bombo uma espécie de bombos norte a sul do país. Tentar ir buscar e beber da fonte dos grupos tradicionais, exatamente, e já foi referido aqui, também com os congressos nós mudámos muito. Já tivemos ações de formação com o Estoca Refar, com o Rui Júnior. Já nos deslocámos também à sede deles para trabalharmos em conjunto e desenvolvermos alguns projetos. E realmente é este crescimento que tem acontecido no nosso grupo. Em Mafra não houve tradição de bombos. Identificamos como uma orquestra e não como um grupo de bombos tradicionais. E daí esta utilização aqui dos bombos, dos timbalões, das caixas. Mas tentamos tocar ritmos tradicionais. Daquilo que ouvimos, daquilo que vamos aprendendo quando estes encontros, e como esta aula hoje de manhã fantástica, que depois tentamos, à nossa maneira, criar, transformar aquilo que vamos ouvindo e adaptando ao nosso grupo. O nosso grupo é heterogéneo e tem crianças desde o mais novo 5 anos e o mais velho 60 e poucos anos. E a verdade é que é possível juntar estas idades todas. É possível trabalhar com diferentes idades e tentamos desenvolver este projeto em várias frentes, nas escolas, trabalhando nas atividades de enriquecimento curricular e sobretudo aqui em Mafra foi exatamente assim que nós começámos. Vamos para o terreno e tocamos e eles
tocam, gostam, e assim que possível conseguimos integrá-los e participar em algumas atividades. E estamos em três freguesias aqui de Mafra. Estamos na freguesia da Encarnação, onde tudo começou, estamos na freguesia de Gradil e na freguesia da Carvoeira. Muito obrigado.
Thank you.
Antes de me ir embora, o Sr. Presidente, queria agradecer à Câmara de Mafra por nos ter acolhido. Muito obrigado. Sr. Presidente, tem aqui uma grande coisa. Tem, sim, senhor. Eu já vou também dar uma palavrinha. Obrigado. Muito obrigado. Vou passar ao Luís, vosso anfitrião, a quem peço uma salva de palmas. Obrigado. Bem, obrigado a todos. Foi, sem dúvida, um prazer poder receber aqui em Mafra tantos grupos e de diferentes zonas do nosso país. Os bombos saíram à rua, houve bombos e carrilhões. Foi concerto inédito, estreia mundial, e assinalámos também, assim, desta forma, o Dia Mundial da Música, que foi ontem. Portanto, é fantástico, estou muito satisfeito, espero que vocês desse lado tenham gostado de estar em Mafra. Tentámos proporcionar o melhor, o tempo ajudou, vocês ajudaram, foram fantásticos, obrigado! Bom, boa tarde a todos. É um gosto enorme tê-los convosco e espero que todos tenham gostado de passar 2 dias em Mafra. 2 dias, penso eu, como diziam aqui o Luís e o Rui, inesquecíveis. Depois de 2 anos sem o Congresso do Bombo, houve no primeiro ano de pandemia um congresso digital, que também foi muito participado, mas não há nada como o presencial. E nós tivemos aqui o exemplo daquilo que foi fazer história. Fazer história no meu concelho, no concelho de Mafra, no nosso concelho de Mafra, porque nós temos um lema de que Mafra é música. E Mafra é música não só pelos carrilhões, que também pela primeira vez foi feita uma obra, desenvolvida uma obra para bombos e carrilhões, e eu estou muito contente porque de facto fez-se novamente história. Mafra é música porque nós temos um conjunto único de 6 órgãos históricos dentro da Basílica, que tocaram há pouco. Mafra é música porque nós temos cerca de 7 bandas e orquestras filarmónicas. E Mafra é música porque temos hoje vários grupos de bombos. E a música é toda ela, não só a música clássica, mas a música também contemporânea, e particularmente neste fim de semana, Mafra encheu-se de cor, Mafra encheu-se de música, de bombos e de boa música. Um grande abraço para todos vós e muito, muito obrigado por terem vindo. Eu sou um presidente muito feliz porque vocês trouxeram uma alma nova à Mafra com este Congresso Internacional do Bombo. Obrigado, obrigado do coração. Vamos lá. Obrigada por ter participado.